deserto. Ele é uma delícia. Olha o deserto ali, gente. Dessa piscina mara. Vou mostrar o quarto pra vocês. Só vim dar uma olhadinha. Um pouquinho aqui. Que o sol tava se pondo. Eu queria ver o sol se pondo. Mas olha que lindo. A luz tá ali, ó. É muito grande, muito bonito. E até deixar água quente, porque tá um friozinho agora à noite. Ah, gelada! Full stop. Can't believe I live in your thoughts. I think about you all the... Estamos aqui na piscina agora. Tá um frio fora da piscina, absurdo. Mas, né, acabamos de chegar, queríamos entrar. Olha que linda essa vista. Gente, aqui a gente entrando no quarto. Olha o banheiro. Super diferente. Oh, olha, amor. Que linda. Olha eu filmando a privada, que bonito. Porque é rosé aqui, gente. Então eu amo, tá? Nossa vida, vamos fazer o tomador de banheiro. E olha, coisa mais fofa. Eu tô lançando agora esse challenge e eu quero ver quem consegue colocar o pé no ombro aqui que nem eu. Pra um lado, pro outro. Pra um lado, pro outro. Ó, beijinho. Olha aqui agora a pose. E aí eles falam assim, ai, vamos jantar. Tá bom, segue os foguinhos. Então a gente tá seguindo os fogos. O caminho pra poder jantar no deserto. Was mine, nothing to deny. Who's that other guy? Are you wasting my time? All these crazy fears that end with bloody tears. Oh baby, we keep prepping long nights. Rock your body whole life. Don't bother the world side. Twerk it like a Vegas stripper, darling. Money stage mine. Billions in the cage fight. Fuck their thoughts and get high. And get high. Deserto, calor pra caralho, não tem um sinal de vida do lado, tô morrendo de sede. Nossa. Salim, Salim, gin tônica. Acordamos de manhã e viemos encontrar nosso guia, que é a Ká. O Insta dela é Mara, guia em Dubai. Acho super importante ter um guia, porque, assim, para uma facilidade de conhecer os lugares até mais rápidos e os melhores lugares da melhor forma. Então, ela trouxe a gente aqui no Garden, que é um lugar muito especial de flores. E vocês vão gostar muito, vou mostrar para vocês. Karina, coloca o arroba dela aqui. Gente, olha, ela fez direitinho. Agora vamos ficar calma. 20 minutos com a mão paradinha pra poder sair essa alturinha, né? Daí vai descascar e vai ficar só o desenho mesmo. Ai, thank you. Podia fazer a unha junto, né, gente? Porque o negócio tá difícil. Olha o canto dele cheio de estrelas. E olha que lugar maravilhoso. Estamos aqui no Dubai Mall, que tem o maior aquário do mundo. É o maior aquário do mundo.
fã deles. É, olha, tem tubarão. Dá pra você nadar, tipo, mergulhar dentro, entrar dentro do aquário, tipo, naquela partezinha, ou andar aqui na frente das outras pessoas. Aí você paga. Enquanto esses caras do Blank. Olha, gente, aqui são os elevadores pra entrar. E aqui os andares. Tá vendo? É mega rápido. Eles falam que é um speed elevator. Elevator. Gente, olha a coisa mais linda, a vista de Dubai aqui. Ai, que medo, olha isso. Meu pé tá aqui, gente, ó. Calma, ainda não, ainda não, ainda não, ainda não. Pegando as pessoas que não dá pra ver nada daqui. Tá maravilhoso. Peraí, peraí, peraí.